galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o João Pedro. Eu sou o Rafael. Galera, trazendo mais vídeo de Roblox aqui pro canal. E galera, eu tô trazendo um jogo que funciona da seguinte forma. Tá vendo que tem uma... Tipo, a nossa armada. Força. A nossa força em cima, aqui em cima. Tipo, o Rafael. Olha aqui a força dele. Fica parado, Rafael. Rafael tá com 1662. Inclusive, foi ele que me mostrou esse jogo. Que é o seguinte, pra aumentar a nossa força, nós tem que conseguir... Tá vendo que aqui tem um espaço na nossa mochila? É, tem pra... armário. É, então, a gente precisa quebrar as coisas pra conseguir aumentar aqui, ó. As coisas da nossa mochila. Isso. Quanto encher a mochila... Tem que vender, tem que vender, a gente vai ganhar dinheiro com isso. Aí a gente ganha dinheiro, pode comprar pet, a próxima área, que eu já comprei a próxima área... E também novo armazenamento de... Mais armazenamento na nossa mochila. E tipo, força. Ó, aqui nós pode comprar força. Tipo, eu tô com 3 de força. Pra ir pra 5, precisa de 200. Muita coisa. Aí aqui agora, a mochila já é 50. E vai aumentar 50 o espaço. Tipo, aqui também tem pet, que nos ajuda muito, tá vendo? Esse carinha aqui tem pet, o Rafael tem pet. Só que, por enquanto, eu sou muito... Eu sou iniciante ainda. Eu tô com 3 de Pedro. Oi. Ó, quando você acabou de quebrar aí, eu vou te mostrar uma área que é muito cara, tá? Aonde? Mas você tem que treinar muito, vem aqui. O Rafael já deve ter... Tá nela faz muito tempo, né? É, muito tempo, muito mesmo. A Rafael já deve estar nela, já. Aqui, ó. 5 mil, mano. Nossa, vai demorar pra caramba. Olha aqui, ó. Olha na janela. Eu tô vendo, eu tô olhando. Olha o Rafael ali, ó. Aqui, ó. Eu consigo quebrar só com um soco. Caraca, ó. Rafael é forte pra caramba, mano. Galera, mano, por enquanto, nós tá lento, tipo. E eu tô com 3 de força porque você começa com 1, né? Eu tô com 3 por causa que eu fiz o tutorial. Tipo, aprender a jogar. E, galera, é o seguinte. Nós tem que ficar quebrando até... Até nós ter, tipo, 50... Dinheiro, até... dinheiro pra conseguir essa área aqui e quebrar novas coisas. Pra ganhar mais... Deu um armário dourado aqui, hein? É difícil quebrar, mas pra mim era muito difícil pra quebrar. Era? Ó, galera, ó, vou comprar um novo... Vou comprar um novo armazenamento aqui pra mim. Ó, tô com 50 de espaço. E eu fiz uma missão. Aumente a sua mochila. Eu ganhei 100 de moeda. Ó, eu vou juntar um pouquinho pra conseguir comprar uns pets. Porque os pets ajudam muito, né, Rafael? Deixa eu ver o meu aqui que ajuda. Os pets do tem Rafael. Um meu que usa... Tudo bolado. Tem um que ajuda. Sim. 102 de força e 11 de moeda. Ah, é muito bom, mano. A raposa é 120 muito de força. Muito bom. E a de moeda é 12. E eu tenho outra raposa que é igual. Ah, então. Mas você viu, o pet do Rafael é tudo forte, cara. Ó, daqui a pouco eu vou conseguir comprar um pet. Falta só mais. Falta só mais 50 praticamente. Eu acho que vale a pena comprar uma área. Área? Não, eu vou comprar depois quando eu conseguir pet. Vai lá, Rafael. Quero ver se ficar forte, hein? Ó, tá, pega. Eu consegui muito dinheiro. É? Eu fiz uma outra missão, ganhei muito dinheiro. Vou comprar um pet. Vamos ver se vai ser bom. Nossa, tem um ovo de 5 mil, mas eu vou comprar o ovo básico aqui. Vai! Consegui! Cachorrinho. Consegui o cachorrinho. Uhul! Ó! Oi, fala. Você tá com sede de força? Fez? Caraca, agora que eu vi, tô com sede de força, mano. Oxi. Onde que eu compro, Rafael? Qual que você acha melhor? Aqui? As áreas? Vale a pena que as duas áreas são iguais. Tá, eu comprei. Ganhei mais dinheiro, Ganha mais dinheiro. E também ganha mais. Mais. Armazenamento? Coisa pra. Coisa pra mochila. Vamos comprar mais um pet. Bora. O coelhinho! Ultra raro! Ultra raro, galera! Que cagada, mano! Ultra raro! 20%. Eu consegui o de 10%.
o comum, gato. Beleza, galera, ó. Nós já tá com pé, já estamos com bastante ajuda. Agora, galera, é só ficar... Ah, vamos aqui na nossa nova área. Só ficar farmando pra gente ficar mais forte ainda. E eu já tô com 12 de força, galera. Lembra que eu tava com 3? Olha, a mesa do professor. Não, tava professor. 6. É, tava quebrando. Me ajuda aqui, que eu sou fraco. Tá, eu vou ajudar. Vai, que isso, Rafael? Ô, João Pedro, você tem que clicar. Ó, você clica, aí você clica de novo, porque seus pets vão te ajudar. Vou aumentar a mochila também. Não, já tô muito forte, olha isso, 14, velho. Não é muito forte ainda, né, Rafael? É. Não é muito forte, mas já é muita coisa já. Porque eu tava com 3. Ah, fala. A gente pode quebrar a lixeira, relógio. Pode quebrar tudo, praticamente. Menos a janela. É, deixa eu quebrar essa daqui, ó. 35, beleza. Pelo jeito, o item mais resistente aqui dessa área é a mesa do professor. É. Né, Rafael? Uhum. Vamos quebrar esse daqui. Agora a mesa do professor, que é 65. Realmente é a mesa do professor. Aquela área que eu consigo quebrar só uma coisa, só com um soco, é 75 de vida. Sério? Sim. Eu tenho uma missão aqui que é pra coletar dois desses daqui, ó. Coletei um. Deixa eu coletar outro aqui, ó. Aqui, ó. Coletar. Beleza, coletei. Agora é colete 20 itens. Colete dois lixos. Acho que é isso, né? Aí, esse daqui. Aí, pronto. Consegui mais 60. Será que eu tento pegar mais pet, Rafael? Ou será que eu pego mais áreas? Mais áreas, vale a pena. Ou será que eu compro mais... Eu vou comprar um espaço aqui pra mim. E força é 500, droga. Então, calma aí. Eu vou comprar mais um pet. Vamos ver se vem uma coisa melhor. Ultra raro. Outro coelhinho. Agora... Ô, João Pedro. Oi. Se você tem a mesma... meu dinheiro aqui, ó. Desse pet, não compra o pet. Compre tá. A área. Compra a área. Vale mais a pena, vale, né? Vale a pena. É. Vale muito mais a pena. Muito mais porque a pena? Porque você pode... É. Aí você pode quebrar a mesa que não, você pode quebrar o lixo aqui, vai 10. Nossa, calma aí, agora que eu vi, eu consegui, eu acho que o de 10%, olha meu pet aqui, é diferente desse aqui. Deixa eu ver. Oh, eu consegui um Shiny Bunny. Cadê? Aqui, ó, coelho brilhante. Ele é bom. Ué, mas como que eu consegui ele diferente desse? Ué, eu acho que ele é bom pra caramba. Ele é bom. Tá, qual que é a próxima área? Quanto custa a próxima área? A próxima área é... 5 mil? Vem aqui, ó. É, não, 5 mil não. Área de quebrar? É, eu quero quebrar mais coisa, mais resistente. 5 mil? 5 mil. É. Mas tem uns banheiros aqui de 1000. É, você pode comprar, ó. Banheiro também é bom? É. É um monte de coisa. Só que vale mais a pena o de 5 mil? Vale mais a pena o de 5 mil? É, mas de 5 mil. Não, acho que é o banheiro sim, porque você pode ter um monte de coisa pra quebrar aqui. Aí você pode ganhar mais dinheiro. Ah, entendi. Eu tô quebrando essas coisas mais fraquinhas pra fazer essa missão aqui, ó, galera, ó, de pegar 20 itens. Que tipo, vou ganhar 2 mil, então eu vou ficar muito rico. Só quebrar aqui, falta mais 9. 8... Então, mano, é muito da hora esse jogo, galera. Vou colocar o nome dele aqui na descrição, se você quiser jogar também. Mano, muito top, ó. Quase 3. Galera, os pets ajudam muito. É, né, muito, Rafael? Muito. É. Quanto é, coletei. Eu tô com 2 mil. Deixa eu vender esse daqui que eu tô agora. Dinheiro? 4 mil. Dinheiro? Aham. Uhum. É, você pode fazer mais uma missão que você ganha. Você ganha 5 mil, aí você pode. Ó, quebra
a mesa aqui, ó. Essas mesas aqui, ó. Dos alunos. Não, eu tô com uma missão aqui, ó, de... Ah, calma aí. Eu acho que eu tenho uma missão aqui também, ó. Coletar esse. É. Tô aqui de... Pegar... Opa. É, aumente sua força que você vai ganhar... Que eu vou ganhar 500. Deixa eu vender aqui. Deixa eu aumentar minha força. Aê, beleza. Tô com uma força melhor. É, que mais? Ah, aqui, ó. Os quadros do professor. Tô com 25 de força já. Oi. Quebra essa mesa aí. Você vai ganhar um monte de coisa aqui, ó. Eu vou ajudar. Ah, pega aí os negócios. Tô pegando. Mano, o cuspete ajuda muito, velho. Calma aí, falta só mais um. Deixa eu te ajudar nisso aqui. Beleza. Beleza, Rafael, vou comprar o de 5 mil. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, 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 vai. Bora, você bora, consegue? Bora, bora. Eu acho que... Sim, é 5 mil, né? Vou conseguir. Comprei. É. Comprei. Entrei. Vamos ver. Ó. Nossa, é muito, mano. É muito. Deixa eu ajudar aqui. Nossa, o Rafael é rapidão, mano. Rafael, deixa eu ficar um pouquinho sozinho aqui. Vamos ver. Nossa, vai demorar muito se for eu sozinho. Deixa eu ver. Demora muito se for eu sozinho. Vai, me ajuda. Pode me ajudar. Pode me ajudar. Caraca, velho. Ó. Nossa, encheu rapidão. Eu vou aumentar muito a minha mochila. É, aqui... Oh, beleza. Eu já tô na segunda área, tá, João Pedro? Já tá na segunda área? Mas eu vou... É. É, a próxima área da segunda área é... 10 milhões. Nossa, velho, muito caro. Ó, tem uma de 75 mil. Nossa. É. Ó, galera, eu vou... Eu vou juntar aqui um pouquinho pra comprar esse ovo aqui, ó. O de 50... 5 mil. Nossa, velho. Muito top. Eu vou só terminar de fazer essa missão aqui, ó, que é pegar esses quadros aqui do professor. Falta só mais um. E aí, pelo jeito, nós tá na escola, né, Rafael? Será que tem outros mapas no futuro? Tem. Outros mapas? Deve ter, né? É. Ô, João Pedro, Oi. Quanto você conseguir pra segunda área, tem uma bolona gigante que ela tem muito, muita vida. Nossa, vai ser mais vida que, mais vida que isso daí. Nossa. Rafa, me ajuda aqui que se eu for sozinho vai demorar. Me ajuda aqui. Mano, com o Rafael é só um tapa. Não, e enche muito, olha ali. Olha ali, encheu quase 900. Esse daqui eu acho que dá pra eu ir sozinho. Ah, mas gente. Ô, João Pedro. Ah. João Pedro, ó. Calma aí. Eu vou comprar um pet aqui desse daqui. Vem um raro. Ah, droga. Vem um rato, velho. Um rato. Peguei o mais comum. Fala, deixa eu ver o rato aqui. Ó. É. Tem uma coisa muito bom. Que vem aqui comigo. Deixa eu ver. Ó. É, você pode quebrar uma coisa dourada aqui, ó. Uma coisa dourada tá aqui. Aqui, ah, ó. Ah, é, galera. Tem chance de vir dourado as coisas. Igual veio um armário lá de vez em quando. Dá mais... Dá dinheiro, será? Ou não? Dá mais... Não tem mais vida, dá só. Dá dinheiro também. Isso. Não bate. Aí. Aí, o João Pedro conseguiu. Não, você me ajudou também. Aí, galera, ó, tem chance de vir... É dourado aqui, não tá dourado. Vamos ver, vamos explorar aqui. Pelo jeito ali que é a próxima área, né? Ali, ó, 75 mil. Ah, aqui, ó, desbloqueia o próximo andar. Ali as escadas, tô vendo ali, ó. Nossa, velho, vai demorar pra chegar lá. Ó, mas eu já tô com 29 de força, vou aumentar... Mais um pouquinho, 2000. Ah, não dá mais, droga. Mas eu tô com 35 já. Mano. Oi, João Pedro. Oi. É. Tem um ovo que é aqui. Eu não sei o que, que é isso. Ah, e é só com o Robux, só. É, eu sei. É um.
É roxo? Ele é roxo, ele deve ser muito bom. É. Deixa eu só pegar mais um pouquinho aqui, porque eu quero comprar mais um pet. Vamos ver se vai vir coisa boa. Ô, João Pedro, você pode quebrar os bancos também. É, eu tô quebrando aqui um banco aqui. Bora aqui, estamos quase... Estamos ficando bem mais forte, galera. Vocês lembram que nós começamos mó ruim com 3 de força? Deixa eu ver dele, vamos ver se já dá 5 mil. 5? Caraca, deu muito. Vamos comprar aqui mais um pet. Calma aí, deixa eu comprar aqui. Ultra raro! É, boa, boa. Ultra raro, 10%. É qual? É o qual? É uma reninha. Eu vou te mostrar, deixa eu aqui pra ela. Ela é boa? Ela é boa. Deixa eu ver. Nossa, ela é muito boa. Ela tem coisa de força mesmo? 18. Oh, agora eu já mato, já quebro isso aqui com uma porrada, ó. Não sou mais fraco, não. É. Comparado com o Rafael, eu sou muito fraco. Mano, mas é muito da hora esse jogo. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, né, Rafael? Vem cá, vem cá, vem cá. É, muito, muito top esse jogo, né, Rafael? É, aham. Achei da hora demais a gente poder quebrar os negócios. E galera, vocês se vocês quiserem mais vídeo desse, tipo, no próximo andar lá, a gente desbloquear ali, o de 75 mil, né, Rafael? Rafael já deve ter desbloqueado já aquele ali, ó, de 75 mil. Mas galera, então eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, ativa o sininho, se inscreva no canal. Se inscreva no canal e compartilha com seus amigos. E falou! Falou!